Professor. Então, nosso projeto é medir polarização de transformador. E esse é o esquemático do nosso circuito. Primeiro, vamos apresentar os dois casos, que é para quando o primário e o secundário estiverem diretamente polarizados, e o outro caso que também tem que ser analisado é quando eles estiverem inversamente polarizados. Então vamos lá. Esses dois bornes aqui significam as entradas do transformador. Perceba que dois fios são ligados na referência do circuito e esses dois são os fios que serão analisados. Então vamos para o caso em que eles estejam inversamente polarizados. Teremos então a entrada aqui que vamos considerar positiva e essa daqui negativa. O que acontece? Ao entrar nesse on-pop, é um on-pop de ganho de malha aberta, ele irá saturar o sinal e a saída do sinal aqui será mais 5 volts. O secundário que está inversamente polarizado em relação a esse, ele está entrando no menos do on-pop de baixo. Então a saída dele vai ser inversa à entrada. Então se aqui está entrando um menos, aqui vai sair mais 5. Uma vez na saída desses dois sinais, temos que um diodo para retificar, eliminando a parte negativa do sinal, no primário, indo direto para o LED, onde será o LED de sinalização do nosso circuito. Para o secundário, temos também o mesmo diodo, um resistor para permitir o escoamento da corrente para manter a tensão aqui, já que esse on-pop ele tem uma alta impedância de entrada. Esse on-pop aqui serve como um buffer. Ignore o nome aqui. Ele serve como um buffer. Por que a necessidade de um buffer? Se jogássemos direto o sinal do secundário no LED, haveria um caminho para ser percorrido pela corrente e essa corrente iria interferir no sinal induzido na tensão do secundário. Por isso, nós isolamos o sinal colocando um seguidor de tensão. Então, o que é que nós temos? Nós temos um sinal inicialmente positivo, que sai aqui positivo até 5, retificado, e aqui ele vai aparecer positivo 5 volts. Aqui nós temos um sinal negativo, ele aparece aqui positivo, é retificado, a tensão passa, e ele aparece aqui positivo 5 volts também, porque nós saturamos o sinal. Já que temos 5 volts e 5 volts, o LED não acende. Então, o primeiro o caso dele estar inversamente polarizado, o LED não vai acender. Tudo certo. Agora vamos para o outro caso, que é em que eles estão diretamente polarizados. Primeiro, aqui continua sendo mais, no instante de tempo, e aqui também continua sendo mais. Sendo aqui mais e aqui mais, a saída desse continua mais e o mais vai para cá, tudo igual. Agora vamos para o de baixo. Se aqui é mais, aqui na saída, como você vai estar invertendo, vai aparecer agora menos. Menos, mesmo motivo, a tensão passa, vai aparecer agora menos aqui. Se eu tenho mais 5 volts e meu menos, que graças ao diodo é o próprio ground, nós temos um caminho, uma diferença de potencial no LED e assim o LED acende. Vale ressaltar que aqui são os bornes para a alimentação do on-pop, 5 volts ND-5. Temos um outro borne que vai ser um LED para poder indicar que o seu circuito está ligado ou desligado. E vamos agora para o circuito como ele foi montado. Estamos aqui no primeiro caso em que ele está inversamente. Vale ressaltar só que aqui são os sinais do primário e secundário. Ele está inversamente. Como você pode ver aqui, está um pouco bagunçado, mas temos esses dois fios aqui são. Temos um aqui do secundário, temos um aqui do primário, eles estão sendo jogados nesse menos, que é a referência do circuito.
esses dois fios aqui indicam os fios que estão sendo analisados, do primário e secundário. Aqui eles entram no ANPOP, o mesmo circuito que está aqui nesse esquemático, passam pelo ground, o diodo, o resistor, joga esse sinal aqui do secundário, é jogado nesse outro aqui que serve como seguidor de tensão, e você pode perceber que o LED permaneceu apagado. Agora vamos inverter os fios de referência que estão sendo analisados no secundário e se o circuito estiver funcionando, o LED deverá acender para indicar a polaridade. Deixa eu pegar aqui o sinal. Qual é onde pegar esse sinal? Sinal de aqui. Bom, como pode ver, agora ele está diretamente o primário e o secundário. Os fios já foram invertidos. Passando, e filme aqui por cima, por favor. Como você pode ver, o LED está aceso. E com isso eu concluo o circuito, e o circuito está funcionando. Vale ressaltar que a frequência foi mantida, a frequência do transformador, que é 60 Hz, foi usado um gerador de função em onda, com a onda senoidal. Uma alimentação simétrica foi necessária para os ANPOPs, 5 volts, veja aqui a conexão. E isso se encerra o trabalho.